Você sabia que besouros podem ser usados para ajudar a resolver crimes? É uma pesquisa conduzida pela Universidade Federal do Paraná, na sede de Palotina, demonstrou que isto é possível. Eles têm menos de 1 centímetro, mas podem ser a chave para desvendar grandes crimes. Estas espécies de besouros se alimentam de moscas e larvas, insetos que estão presentes em corpos em decomposição. O professor e pesquisador Edilson Caron, da Universidade Federal do Paraná, explica que a presença dos insetos na cena de um crime pode ajudar a responder algumas perguntas. Quanto tempo o corpo está ali naquele local, né? Questão de dias. E a segunda pergunta, se houve um deslocamento, por exemplo. O corpo estava em algum outro lugar e foi deslocado para aquele lugar onde foi encontrado posteriormente. Então, os besouros podem responder essas duas perguntas. No campus de Palotina, a universidade possui um dos maiores acervos de besouros do mundo. São centenas de espécies catalogadas. Tamanho, características, ciclo de vida. Recentemente, outros 2 tipos chegaram por aqui. Um foi encontrado no Acre e o outro na região metropolitana de Curitiba. Os pesquisadores analisaram e constataram ser novas espécies de besouros. A descoberta foi publicada em uma revista especializada da Nova Zelândia. O próximo passo é pesquisar o ciclo de vida de cada espécie. Por exemplo, quanto tempo um besouro desse demora para se tornar um adulto? Essas informações serão publicadas e poderão ajudar a polícia a solucionar crimes. Este perito da Polícia Criminal do Paraná ressalta a importância do trabalho. Então, nas situações em que a gente encontra um corpo que já está em estado avançado de putrefação e que a gente não tem outros métodos para descobrir há quanto tempo aquele corpo está lá, uma das técnicas possíveis, né, é a entomologia forense. Então, é a utilização do conhecimento dos insetos e do seu ciclo de vida para determinar o tempo de uma morte. Então, você encontrando uma fase larval, ou de pupa, ou de o próprio inseto completamente desenvolvido, né? Então, a gente, uma pessoa especializada conseguiria determinar quanto tempo aquele inseto está lá. Então, a gente consegue estimar que a pessoa ela tem o tempo da morte, o tempo dela entrar em estado de putrefação e o tempo soma-se o tempo do desenvolvimento do inseto, né? É a ciência a favor da justiça. Como a gente, inclusive, carrega a ciência no nome da nossa instituição, né? A ciência ela se pauta nas descobertas e na interpretação das novas informações. Então, com mais espécies de insetos disponíveis, a gente tem uma maior capacidade de utilizar eles dentro do nosso conhecimento. É uma sensação interessante, é muito boa, né? Porque o nosso papel na universidade é contribuir com as perguntas que a sociedade tem, né? Então, através de um trabalho de identificação da fauna, a gente pode ir numa pergunta mais específica, que seria essa de ocorrência de besouros em ciência forense.